Olá, no ar o Radar, o programa de todas as tribos aqui na TVE de todos os gaúchos. Eu sou o Messias Gonzalez e tu tá ligado com a gente graças ao sinal digital da TVE e também à internet. É só digitar no navegador tve.com.br, clicar na aba TVE ao vivo e pronto, tu já pode nos assistir de qualquer lugar do planeta. No programa de hoje, tu confere o que vai rolar no Happy Live Festival neste domingo aqui na capital. No Seleção, 5 curtinhas para tu assistir nestes dias frios de inverno e para fazer o som ao vivo desta terça. Estão conosco os guerreiros da Perifa, rap do bom. Vamos de som aqui no Radar. Yeah, yeah. Guerreiros da Perifa. Black City, vozes yeah. Ativas. Vem com nós. O jogo é sujo, o jogo é sujo. Eu estou de preto, mas não estou de luto. O jogo é sujo, o jogo é sujo. Eu estou de preto, mas não estou de luto. O jogo é sujo pra quem vive na favela. Mas diamante vem da lama, então não se entrega. No país da corrupção, onde se rouba mais, é no Congresso ou lá na Petrobras. Somos passados pra trás, chamados de marginais. Apenas estatística no quadro de funerais. Somos notícia na tela, manchete nos jornais. Mais uma mãe perde um filho, mais um filho perde o pai. Nosso sistema de leis é nada eficaz. Somente o pobre vai preso e o rico jamais. O povo junta suas forças e corre atrás. Mas onde existe a guerra, nunca haverá a paz. Cambada de imbecis governando o país, nos roubam a esperança de uma vida feliz. Querem pintar de vermelho o nosso nariz. Nos deixam sem escolas e nos entregam fuzis. O jogo é sujo, o jogo é sujo, eu estou de preto, mas não estou de luto. O jogo é sujo, o jogo é sujo, o jogo é sujo, eu estou de preto, mas não estou de luto. O jogo é sujo, eu sei, existem regras e leis, mas elas valem só pra mim e não para vocês. Jogam a química como ogivas nucleares, arrebatando cidades por todos os ares. Caminho sob escombros e mortos, o horizonte é cinzento, só vejo destroços. Famílias esmigalhadas pelo rancor e o ódio, latrocínio com proporções de grandes terremotos. Isso é notório em cada lugar. O promotor sentencia, não tem como recuar. Pessoas aprisionadas no seu próprio lugar. O que? Moleque zica, pronto pra tirar. Sistema só quer roubar, uh-huh, e nos julgar, espalhando aniquilação perante cada passo que eu dar. O jogo é sujo, nego, e não tem como mudar. E não tem como mudar. O jogo é sujo, o jogo é sujo. Eu estou de preto, mas não estou de luto. Yeah. O jogo é sujo, o jogo é sujo. Eu estou de preto, mas não estou de luto. O jogo é sujo, mas eu sigo as minhas regras. Sempre no corre, sempre pela jogada certa. Estou de preto, mas não estou de luto. O coringa da mesa, o xeque-mate do bagulho. Quem não respeita as regras, então será julgado. O julgamento das suas e não vai ser perdoado. As pedras do jogo é você quem escolhe. Mas se não respeitar as regras, pode crer que você morre. A lei é suja, suja. E a política também, gravatados safados que nos fazem de refém, manipulando o sistema, distribuindo algemas. E de onde vem a pedra, devastação da nova era, sem regras, sem leis, e assim segue a matança. Sem compaixão, sem amor, nada de herança. Estamos todos de preto, mas ninguém está de luto. A justiça, a liberdade, é por isso que eu luto. O jogo é sujo, o jogo é sujo. Eu estou de preto, mas não estou de luto. O jogo é sujo, o jogo é sujo, o jogo é sujo. Eu estou de preto, mas não estou de luto. O jogo é sujo, o jogo é sujo. Eu estou de preto, mas não estou de luto. O jogo é sujo,
O jogo é sujo. Eu estou de preto, mas não estou de luto. É, Monte Black City, guerreiros da perifa. E já que hoje a gente está curtindo um rap aqui no programa, que tal um festival de rap para ir neste final de semana? Pois vai rolar domingo na Cidade Baixa o Rap Live Festival. E quem nos conta mais sobre esta iniciativa são os produtores executivos dela, o Cristiano Pedroso e o Pedro Felipe. Tudo bem, gente? E aí, Messias, primeiramente, aí, obrigado pela oportunidade de estarmos apresentando o nosso evento, né? O Pier Cidade Baixa, ele é um bar novo na Cidade Baixa que foi lançado agora recentemente. Então nós estamos tentando fazer um circuito de rap, né? na casa da noite, na noite e no dia a dia de Porto Alegre, né? Então o Rap Live Festival seguiu da ideia da mesma linha da produtora Rock Live, né? Uhum. Nós trabalhamos há mais de 10 anos com bandas independentes em Porto Alegre e vamos também trabalhar agora com rap também através do Rap Live Festival. E vocês acham que é preciso ainda colocar o Sul no mapa do rap? Como é que vocês veem a cena do rap gaúcho? Com certeza é preciso, né? A gente vê como exemplo que para cima existe um circuito de eventos que são nacionalmente divulgados, onde os artistas do Sul acabam não sendo convidados ainda, né? Exemplo aí é a própria MTV, que tem MTV Music Awards e raramente tem algum artista envolvido, né? Uhum. Aqui do Rio Grande do Sul. E o festival aí possibilita dar visibilidade também para os grupos novos aí, que eles vão estar lá subindo no palco, né, ao lado do pessoal mais consagrado, mais antigo aqui da cena, né? Com certeza, essa é a nossa ideia, né? Tentar trazer a experiência para artistas novos que estão iniciando, né, e não têm a oportunidade de ter algum local para apresentar o seu trabalho, e dar a oportunidade também aí de trazer artistas que têm mais experiência para ajudar os artistas novos, né? E lá na hora lá vai rolar uma interação entre os grupos, vai ter espaço ali para um freestyle, como é que vai rolar? Com certeza, nós estamos com uma ideia de fazer uma batalha de MCs improvisada no meio do evento, né? Então, no meio do evento, nós planejamos aí parar o evento e, uhum, e convidar dois dos MCs aí dos grupos que estão participando para fazer uma batalha ao vivo ali, né? Então, daí a gente vai ver, quem sabe faz ao vivo, né, MCs? É isso aí. Velho, e como é que o rap entrou na vida de vocês? O rap, ele tá com a gente desde que a gente nasceu, né? Então, rap é o dia a dia, é tudo que a gente vê no dia a dia, né? Então, o rap nunca sai da gente, né? Ele tá sempre no dia a dia com a gente. Qual é o perfil do pessoal que produz e que consome rap aqui no estado? Como é que vocês enxergam isso aí? Como é que tu enxerga, Lipe? Bom, são pessoas... São pessoas que tu vê assim, tu acha que elas não estão inseridas no rap, assim, mas, uhum, mas elas têm muito. São muito. Digamos assim, uma cena assim, que não é tão mostrada, mas as pessoas. Como a gente disse, né? A ideia do festival é abranger o Sul no mapa do rap, no caso. Uhum. Então a gente pretende colocar o mapa, o rap na cabeça das pessoas aqui. A gente vê que não tem muito espaço, não tem muito espaço, uhum, pro rap, no caso, no Rio Grande do Sul. E essa é a ideia, no caso. Os adeptos, assim, hoje são mais, por exemplo, tem guris, tem gurias na cena, como é que é? Hoje é misto, né? Uhum. Não existe homem e mulher que queiram curtir, uhum, rap. Tá aparelho, né? Então, nós estamos com as portas abertas para todos os gêneros, uhum, que queiram participar e curtir um rap com a gente lá no domingo. Inclusive, tem várias batalhas também aqui em Porto Alegre que, uhum, que dão essa oportunidade do pessoal se aproximar mais dessa cultura, no caso, né? E o rap é uma manifestação de raízes bem populares aí, né, gente? É a voz do povo mesmo, né? Uma parcela da população que... né, não pode se expressar, muitas vezes encontra neste canal aí um meio, né? São as vozes da periferia que vão estar lá no festival domingo? Não só, hoje em dia o rap já não é mais uma parcela da população, hoje em dia ela já não é mais somente da classe baixa, hoje em dia o pessoal da classe média curte rap, o pessoal da classe alta curte rap, então nós estamos com as portas abertas para receber todas as classes para curtir o rap, né?
para que possa expressar. Então tá, faz o convite aí pro pessoal aí. Então, galera, convido aí vocês, dia 28, domingo agora, Rap Live Festival, começa das 14 horas, será um mega festival, estará acontecendo aí a partir das 14 horas no Pier Cidade Baixa, Joaquim Nabuco 288. Tá legal, Espero todo mundo lá. Obrigado pela presença aqui Muito no obrigado. Radar, a gente faz aquele rápido intervalo e já volta com mais rap, não saiam daí. Guerreiros da Perifa, Monte Negro, GP, Vozes Nativas. Fui evasivo, rompi princípios, quebrei protocolos, corremos riscos. Podemos cair na lama, mas escalaremos todo o precipício. A verdade aparecerá como a noite é sombrio, sombrio. Sem benefício, irrefutível, paradigmas, preconceito, indestrutível. Vi a humilhação como meu combustível, meu silêncio físico. Demonstrou meu parâmetro de evolução em um outro nível. Sem barreira ou abismo, como assassino de Lincoln. Me mantive omisso, coincidência com a morte de quem desde o início. O homem como lobo, o homem como lobo, foi promovido a destruir seu semelhante como objetivo há muitos anos passado. É relativo. Adão foi expulso do Éden e Judas traidor vendeu a Cristo. O tempo foi perdido, o faraó continua sendo o rei do Egito. O amor foi removido, vocês vão ser banidos. Minha adquisição é tão pesada que estoura seu ouvido. Já passamos por diverso pouco, já pisamos no fundo do poço, enfrentamos várias caras de nojo, mas o rap nos transformou no que somos. Já passamos por diverso pouco, já pisamos no fundo do poço, enfrentamos várias caras de nojo, mas o rap nos transformou no que somos. Bato de frente com o inimigo, e meio aos críticos ainda sigo. Não preciso pagar sorriso, conquisto meu espaço com meu conteúdo lírico. Tipo uma rajada no seu ouvido, é a mensagem que eu te digo. Cada qual na sua psicose, mas abra um livro, irmão, abra sua nove. Com a tristeza do meu povo, pouco se comove, mas com nós unidos, sem ninguém pode. Resgatando os manos que estão no relento, com nossa palavra sendo o alimento. Mesmo que tiver que correr contra o vento, vamos invadindo de beco a beco, nunca esquecendo de onde viemos e a cada pauso nos fortalecendo. Pois não é dinheiro que pague pelo respeito e a humildade. Colar nos quatro cantos da cidade, ser considerado, ter amizades. Nem Cristo agradou a todos, os que me apontam, me faço de bobo, me faço de bobo. De outra forma dou o troco, dou o troco. Nota rima faço um som bem mais louco, bem mais louco. Já passamos por diverso pouco, já pisamos no fundo do poço, enfrentamos várias caras de nojo, mas o rap nos transformou no que somos. Já passamos por diverso pouco, já pisamos no fundo do poço, enfrentamos várias caras de nojo, mas o rap nos transformou no que somos. Guerreiros da Perifa. Assim que é, é o rap nacional. Yeah, acredite em você mesmo. Não desista dos seus sonhos. Guerreiros da Perifa. Guerreiros da Perifa, vamos trocar uma ideia aí com o do Ed e o JC. Opa. E aí, gurizada? Guriz, no rap, o conteúdo, né, é algo muito importante, né, as letras. O que vocês tematizam nas letras de vocês? Cara, muitas vezes nós tematizamos as coisas que acontecem nas próprias vidas nossas, nossas famílias, nossos amigos, que é a própria realidade das ruas, né? Na real, a rua é nosso palco, né? A cidade em si, ela é o nosso palco, é o nosso rap. Desde que você nasce, você já é da periferia, você já é discriminado pela sua cor e rotulado pela sua área, você já é o rap, já. É isso aí. Falando aí do processo de composição de vocês, como é que vocês montam as bases, vocês fazem as músicas juntos? Sim, todas as músicas são nossas mesmo, são autorais. E nós produzimos algumas das nossas beats aqui, dessas músicas foram cantadas, foram produzidas aqui em Porto Alegre, aqui na Bonja City. Produzimos também na Ladaia Sounds, aqui no estúdio da Farrapos. E todas as músicas são nossas mesmo, né? Composições próprias. Vocês são lá de Montenegro, Vale do Caí. Como é que está a cena lá na região? Como é que vocês enxergam a cena do rap gaúcho? Cara, meu, a cena podia estar um pouco melhor lá.
não só lá, como em todo o estado. A cena aqui no estado ainda está perto das outras cenas, como ela deveria estar, com o respeito. Pera, levanta um pouquinho só o microfone. Que o nosso aí, respeito falou. Deveria estar, com respeito ao nosso estado, deveria estar mais lá em cima. Lá. Mas na nossa área ali também tá, a cena está começando a se desenvolver agora com atividades sociais, casa de cultura, oficinas. E quais são as influências de vocês aí do rap nacional e também do rap da gringa? Bom, nós temos várias influências, né? Muitas. De rap da gringa, Tupac, Notorious B.I.G., N.W.A., mais da antiga mesmo, e do rap nacional, Racionais, Sabotage, MV Bill, Eduardo, Facção Central. É, todos, tudo que é música boa, né, cara, que tem um conteúdo que traga uma mensagem assim, positiva, é válido, né? E como é que tá a agenda de vocês, velho? Onde vocês estão fazendo os corre? Cara, no momento agora nós estamos meio parados porque nós estamos desenvolvendo o nosso terceiro trabalho que vai sair. Nós não sabemos ainda se vamos botar ele físico em CD ou se vamos largar ele só no YouTube, ali na rede social. Ali. Nós estamos em processo de trabalho ainda agora, no terceiro CD. E o rap é compromisso, né? É responsa. Tem uma letra de vocês, né? Uma música de vocês que chama Responsa, né? Assim como vocês foram influenciados, vocês também certamente influenciam aí, né? Os guris, as gurias lá da região, né? Como é que vocês veem aí esse papel do rap aí na educação? O rap sempre tem um papel importante, porque muitas vezes dentro da escola as crianças não acabam recebendo tudo que necessitam, né? Toda a educação necessária. E precisa ter a cultura também para poder desenvolver outra parte delas, né? Muitas vezes aprende ali a coisa física, ali a matemática, português, mas a conviver no dia a dia não consegue, né? E o rap tem essa missão aí de poder passar a mensagem positiva para as pessoas entenderem, né? Que não adianta nada tu querer ter uma vida de droga, do crime, que o correto mesmo é tu ir em busca da educação para te poder desenvolver uma cultura e algo melhor para a sua vida. Beleza, guerreiros da Perifa aqui no Radar. É isso aí. Obrigado pela parceria. Nós aí, que agradecemos. Tá, pessoal, e antes de encerrar o Radar hoje aqui com mais música da Guerreiros, a gente quer desejar aí um feliz aniversário ao Fred Martins, o cara que é o editor aqui do Radar, responsável por colocar o programa todos os dias no ar. Em nome de toda a equipe aqui, parabéns para ti, Fred. O Radar desta terça vai ficando por aqui. Tem reprise hoje às 11h30 da noite, mas vocês ficam com mais uma dos Guerreiros da Perifa. Tchau! Policial troca tiros com bandido e apesar de acertar 4 tiros do criminoso, o PM acabou baleado na cabeça. Guerreiros da Perifa. O policial levou um tiro e foi fatal, foi na cabeça. Estúdio Ladaia Saldes. Que é isso, hein? Uma cena impressionante, os dois morreram. Ainda que eu ande pelo vale da sombra da morte, não terei medo de nada, pois tua, Senhor, estás comigo. Impressionante essa cena. Agora, na tela. Do mantra mais sagrado ao versículo mais pesado, sigo no caminho sem poder ser derrubado. Eles querem sua queda ao te verem consagrados. Desvio dos obstáculos sem poder ser notado. Do mantra mais sagrado ao versículo mais pesado, sigo no caminho sem poder ser derrubado. Eles querem sua queda ao te verem consagrados. Desvio dos obstáculos sem poder ser notado. Criticado por vários, por alguns apoiado. É nóis. O rap pra nós é como se fosse um mantra sagrado. Passo a passo, conquistamos o nosso espaço. Não sou mais que ninguém, mas minha parte eu faço. Militantes na batalha, linha de frente junto com os parças. Seja no campo de extermínio, ônibus freestyles pelas praças. Montenegro, onde o rap só cresce. Guerreiros da Perifa, Brasil, RS. Só fortalece quem curte, jamais esquece. Do respeito, da humildade, assim é sem estresse. Não adianta na quebrada pagar de vacilão. Pra mim cê pode mentir, pra Deus não, não. Agora caem todas as máscaras, no rap tô com meus comparsas. Acabaram todas as farsas, na união e o corre nunca falha. O amor hoje em dia é escasso, a vida vale alguns trocados. Mano alucinado, demais quarteste joga no mato. Infelizmente isso é fato. Cadê o amor? Vivemos num mundo rodeado de ódio e rancor. Pois propago sempre a paz, seja o que Deus quiser. Porque vou sempre manter a minha fé. Do mantra mais sagrado ao versículo mais pesado, sigo no caminho sem poder ser derrubado. Eles querem sua queda
ao te verem consagrados. Desvio dos obstáculos sem poder ser notado. Do mantra mais sagrado ao versículo mais pesado. Sigo no caminho sem poder ser derrubado. Eles querem sua queda ao te verem consagrados. Desvio dos obstáculos sem poder ser notado. Seu software tem que dar eu me apresenço aos meus passos. O suor cai e me mantenho incansável. A palavra no coração fortalece o homem sábio. Mesmo sabendo que o ódio se propaga por todos os lados. Juventude se auto-aniquilando por um colapso. Não consigo acordar desse coma. Estou amarrado, amordaçado, desolado. Cadê o aperto de mão com aquele forte abraço? A vaidade e a ganância são aliados. Outros valores foram perdidos, botados de lado. O craque vem como o genocídio, pior que as sete pragas do antigo Egito. Seja no Alcorão ou no Antigo Testamento, a sabedoria é minha resistência, é meu alimento. Em abundância brutal o conhecimento, ela é maior herança que nós herdemos. Do mantra mais sagrado ao versículo mais pesado, sigo no caminho sem poder ser derrubado. Esquer sua queda ao te verem consagrados. Desvio dos obstáculos sem poder ser notado. Do mantra mais sagrado ao versículo mais pesado, sigo no caminho sem poder ser derrubado. Eles querem sua queda ao te verem consagrados. Desvio dos obstáculos sem poder ser notado. Guerreiros da perifa, é. Vozes ativas, é nóis, é binacional. Satisfação total. Fé em Deus.